Tá filmando, Cafu? Ô, Cafu, Cafu, tá filmando, viadinho? Tô filmando o viadinho. Abraão, tá te filmando, Cafu, ó. Como é que dá zoom? Dá uma olhada aí. Dá um salve aí pra câmera, Abraão. Pra galera do YouTube. Hein, Ives, como é que foi o bagulho aqui, João? Zoom. Que isso, o Cafu tá viajando no telefone. Vai ser massa, velho. Ah, não quero não, ué. Foi aí a folha? Apareceu aí? Viajou em mim não, filho. Ai, quase na cara. Dá pra gravar 1 hora aqui, ó. Essa anta, jogadeira de folha. Meteoros de Pegasus. O pocinho é pra onde? Lá pra cima, né? Não é? Pocinho, velho. Nós veio de lá, né? Tá certo. Toma no meio da fuça. Conta uma Por que você história. fica girando a câmera? Para gravar tudo aqui, ó. Você falar que é o trampo, você não quer falar? Ó o sol. Não. Vambora. Vai filmar não, vai filmar não. Tem nada a declarar. O bicho daqui, Cafu, ó. Meio no meio da cara. Não. Vai, gente, esse é o feixe de lenha que eu já fiz, já tá pronto aqui faz tempo. A Bruna começou a fazer o dele agora. O Cafu não fez ainda, tá filmando aí. Quando nós fazemos a fogueira, né? Que é o osso. É lenha, não? Lenha pra fogueira. Mas você falou que é osso. Aí. Meu feixinho. Ele já sai andando. Vocês vão fazer de vocês não? E aí, trabalhador? Não catar lenha não, cara? Catar lenha. Você vai levar pau? Tá na porra, rapaz. E aí? Tá, tantinho tá bom já. Bora. Ah, tantinho tá bom, pô. Mais pra frente acho não. Opa! Vai lá, tricolor! Espera aí, sonho.
E aí? Fala seu nome. Beleza? Por que você tá falando grosso? Porque eu falo grosso, não? Aham. Sossega, viadinho. Solta. Deixa você cair não, velho. Boa não. Cameraman de bosta. Seu cameraman de bosta. Vamos pegar uma câmera nós dois pra ver quem desmonta e monta mais rápido, seu bosta. Você não sabe nada. Ô. Aí aqui. Só fiz não. Vou te dar uma bostada na cara. Rachou, bichinho. Perto de mim, mano. Eu fiz ele barranco. E eu nem olhei, tava te filmando, caí e passei de boa. Essa aí eu não filmei, não. Sossega. Ô, cocô. Nós vamos ter que ir pros fogos, entendeu? Olha só, não sei se era pouquinho. Pra vir mais rápido? Espera aí, para, Ivers. O Brown. O homem cueca. Eu quero chegar na água, mano. Tô com sede. Dá conta de levar? Levar pouco? Nem. Descansa um pouco, meu velho. Pesado, velho. Pesado, fio. É bom. Deixa eu dar essa camiseta amarrada, não? Vem cá, pô. Essa camiseta amarrada ali. Põe ela do avesso. Vamos daí. Peraí. Agora eu vou filmar eu. Eu vou lavar meu pé aí. Eu vou te jogar aí dentro, maluco. E nós vai pôr essa no YouTube, tá ligado? Tá ligado, maluco? Sai, viado, pô, vou sujar a água, caralho. Sai, gay. Pode molhar o celular não, tá ligado, né? Eu te junto a água. Vai, vai. Hã? Vai? Quer ameaçar? Bebe aí, o catarro na sua mão, seu gayzinho. Jogar agora você. Vem cá, maluco. Vou lhe ensinar. Bom, que viagem, quando quer beber água, se eu pisar na água. Comédia, né? Não, é vacilo, Igor. Vacilo cai. Eu te jogo água, a água vai limpar, João. Você sabia que eu queria tomar água? Sabe. Lava mais pra baixo, viadinho. Tomar o quê? Tomar o quê? Lava mais pra baixo.
Vai mais ali, ó. No pé? Se a água te limpar. Ah, lavar o pé, né? O pé também. Aqui, ó. Ah, os infernos, quarta, acaba safado. Aí tá limpo, fi. Sua mão tá limpa? Tá. Então eu vou mijar ali, você balança pra mim? Banho de índio. Banho de baiano. Aprenda como faz. Baiano é seu cu. Ah, você é o baiano? Ô, Cafu baiano não. Aí não.